Fala galera, beleza? Pra quem ainda não me conhece, eu me chamo Carlos SBF e essa é mais uma de minhas obras. E se você quiser conhecer mais sobre meus trabalhos, se inscreva lá em meu canal e também siga em minha página Carlos SBF. Para de colher qualquer uma de minhas obras, envie-nos a mensagem. Espero por vocês lá e fica na paz!